Não, agora sim. Eita, foguinho bom! A fogueirinha de São Pedro, ó, gente. Acabei de acender agora. Ai! Como tá bonita aí, ó. Eu ainda vou tomar banho. Deixa eu sair da beira do fogo que eu ainda vou tomar banho. Tô toda branca, ó. Vai botar o celular dentro do fogo, ué? Tomei banho de pó de farinha hoje. Acabei de cessar a farinha agora. Olha como eu tô de pó. Aí vim acender a fogueira. Tá linda aí a fogueira de São Pedro. Boa noite, gente. Boa noite, boa noite. Boa noite. Tô aqui na fogueirinha de São Pedro. Ó, fogueirinha aí legal. Bonita. Já tomei banho. Botei minha blusa de São João por cima. Porque está fazendo muito frio. Ai, que fumaça. Só que a gente vem pra fogueira e fica todo fedendo a fumaça, né? Eu tomei banho, já me troquei, minha roupinha, ó, chique. Toda de amarelo. Amarelo é ouro, né? E agora... Mas é a vida, né? Agora eu já tô toda linda, maravilhosa, né? Ai, que fogo quente, meu Deus. Muito quente. Ó, gente, agora eu tô comendo abóbora. 10 horas da noite. Me bateu uma fominha. Eu comi calabresa assado na fogueira. E agora eu vou comer, ó, abóbora com leite de gado. Eita, uma delícia. Tá muito gostoso. Sentada na minha cama. Enrolar meus pratos, minha coberta tá muito frio. Tchauzinho, até amanhã.